Loto Fácil, dicas de jogos e resultados. Aqui nós temos o resultado do concurso 2783. Aqui estão as dezenas sorteadas. Esse foi o último concurso da Loto Fácil. O que é que não mudou? Esse concurso, mais uma vez, veio com sequências de cinco algarismos consecutivos, cinco dezenas consecutivas. 7, 8, 9, 10 e 11. Teve mais uma sequência aqui com quatro dezenas: 19, 20, 21 e 22. Quem assiste os meus vídeos aqui no canal sabe que eu venho chamando a atenção direto para essa situação que vem ocorrendo na Loto Fácil nos últimos concursos. Quem pediu aí para que eu trouxesse as dezenas fortes mais uma vez, que teve alguns concursos que eu deixei de trazer? Então, aqui vem as minhas dezenas fortes para o concurso 2784. Qual seria essas dezenas? A dezena 03, ela está a dois concursos sem vir. A dezena 05 também está atrasada em dois concursos. A dezena 14 também está atrasada em dois concursos. E a dezena 16, que ela passou muito tempo sem sair e agora ela saiu em um concurso, depois se ausentou novamente. Nesse último concurso aqui, observe que a 16 não saiu novamente. Ela passou aí vários concursos sem sair e depois ela voltou no concurso 2782. Já no concurso 2783, ela se ausentou de novo. Então aqui estão as quatro dezenas fortes para que você possa estar fazendo aí os seus jogos. Vamos com a dica de jogo número 1, que eu sei que é o que vocês estão esperando. O jogo 1, vamos com a dezena 02, 03, 04, 05, 08, 09, 12, 13, 14, 19, 19. Aqui no lugar da 19, coloque a dezena 16, depois a 19. 16, 19, 21, 22, 23 e a dezena 25. Vamos ver se o nosso jogo ficou com as 15 dezenas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, o nosso jogo 1 está com as nossas 15 dezenas. Se você assiste os vídeos aqui no canal do professor Carlos Cruz, Matemática Sem Filtro, e ainda não é inscrito, se inscreva no canal, deixe aquele joinha e, se possível, compartilhe com a galera. Pessoal, outra informação que eu trago para vocês é que o professor Carlos Cruz não vende planilhas, não vende jogos aqui no YouTube, aqui no nosso canal Matemática Sem Filtro. Portanto, se alguém mandar aí algum WhatsApp, alguma coisa dizendo que tem vídeos prontos, planilhas, resultados com o nome do professor Carlos Cruz ou o canal Matemática Sem Filtro, isso não é verdade, é mentira. Não aceite. Denuncie essas pessoas, porque o professor Carlos Cruz faz os vídeos, publica aqui no YouTube gratuitamente, não vendo nenhum tipo de planilha de jogos. E já deixo isso bem claro há muito tempo aqui nos meus vídeos. Se alguém estivesse passando por mim, é mentira, é falso, não compre. Eu digo a vocês sempre: não caiam nessas armadilhas, não comprem essas planilhas prontas aí, pessoas que vivem garantindo resultados. Eu digo que nós trabalhamos sempre com dicas e sugestões. E as pessoas fiquem à vontade para copiar os nossos jogos ou fazer os seus jogos aí sozinho. O que nós trazemos é análise dos jogos anteriores, as dezenas que têm uma tendência a sair nos próximos concursos, e deixamos aqui a sugestão de jogos prontos, porque temos muito pedido com relação a
esses jogos, porque tem muitas pessoas que não sabem jogar ou que não quer parar ali, perder tempo para fazer os seus jogos. E tendo essas sugestões aqui, fica bem mais fácil para você jogar, tá bom? Então, se alguém chegar aí, mandar o WhatsApp ou alguma coisa desse sentido, com o nome do canal Matemática Sem Filtro ou Professor Carlos Cruz, não é verdade, não sou eu, tá certo? Fica só essa informação para vocês aí. Vamos para o jogo de número 2. O nosso jogo 2, vamos com as dezenas 01, 03, 04, 05, 06, 08, 10, 11, 14, 17, 19, 20, 21, 22, 25. Vamos ver se fechou as 15 dezenas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais um jogo aí, mais uma sugestão de jogo com 15 dezenas. Vamos para a nossa sugestão de jogo número 3. 02. 03, 04, 06, 08, 09, 12, 13, 14, 16, 19, 21, 22, 23, 25. Vamos ver se nós colocamos as 15 dezenas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais uma dica de jogo com 15 dezenas. Para finalizar, a nossa última dica de jogo de hoje, a dica de jogo número 4. Vamos a ela. 01, 03, 05, 06, 08, 09, 10, 12, 14, 15, 18, 19, 21, 22, 23. Vamos ver se fechamos as 15 dezenas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, no nosso vídeo de hoje, nós trazemos 4 sugestões de jogos, cada um com 15 dezenas, para você que quer fazer a sua fezinha na Loto Fácil. Volto a dizer, se alguém se passar pelo professor Carlos Cruz vendendo planilhas ou garantia de jogos prontos, não sou eu. Denuncie, o professor Carlos Cruz não vende planilha nenhum de jogos de loterias. Valeu, até a próxima, fiquem todos com Deus e boa sorte!